aeroporto hotel aqui em Xangai, no aeroporto. Mostrar para vocês os terminais, vai mostrar para mim mesmo, né? Mas eu falo para vocês e para quem por acaso assiste. Eu guardo para mim essas. Bota no Face para guardar. Sempre tá poder recordar. Esse de lá é o terminal 1. Ó. Aqui de. Esse aqui é o aeroporto. Ó, o hotel. Aeroporto. E de lá é o terminal 2. Elevador. Esse aeroporto de Xangai é muito movimentado. É bonito também, viu? Bonito demais. Agora estão aumentando ele e vai ficar fantástico. Vai ficar um negócio do... Já é fantástico, né? Fazendo um arco. Olha lá, esse aí é o terminal 2. E lá na frente é onde que eles estão fazendo aqueles guindastes lá, que eles estão fazendo, vai ficar em arco aqui, vai dobrar esse aeroporto.